Pessoal, hoje na Folha de São Paulo saiu a seguinte notícia: Lula, Temer e FHC articulam pacto por sobrevivência política em 2018. Aí eu separei alguns trechos aqui para ler para vocês. A convergência entre os três é: se não houver entendimento para assegurar um processo eleitoral tranquilo em 2018, aparecerá um outsider ou aventureiro. Ou seja, os caciques da velha política, né, Temer, Fernando Henrique, Lula, se uniram e querem fazer um grande acordão para impedir que alguém de fora dessas práticas tradicionais da política brasileira, de caixa 2, de receber dinheiro de empreiteira, de receber dinheiro de propina, vença as eleições de 2018, que continue sempre os mesmos, né? Para que sempre tenha aquela polarização PT, PSDB, aí algum candidato indicado por um cacique, ou um poste indicado pelo Lula, como foi a Dilma, enfim, querem que a coisa continue a mesma. Mas fica ainda pior. As conversas, segundo relatos, foram rápidas e reservadas, em razão da circunstância delicada. Mas ficou acertado que pelo Brasil, todos dialogariam. Pelo Brasil, entre aspas, né? Ou seja, os interlocutores desses caciques estão dizendo: ah não, eles estão se reunindo ali pensando no bem do país. Mas que bem do país? Bem do país está acontecendo agora, com as investigações, com a Operação Lava Jato, investigando, apresentando denúncia e o judiciário punindo todos aqueles que são culpados, não importando o partido político. É disso que a gente precisa, se livrar dos velhos nomes, dos velhos caciques da política que se envolveram em escândalos de corrupção, vencem eleições desde a redemocratização e estão sempre nos roubando. É disso que a gente precisa se livrar. Não tem acordo pelo Brasil coisa nenhuma, eles estão fazendo acordo por eles mesmos. E ainda tem mais. O acordo de bastidores passaria pela manutenção de Temer até 2018 e a realização de eleições diretas em outubro do ano que vem, com a participação de Lula. Ou seja, eles querem manter Temer, Fernando Henrique e o próprio Lula, claro, a candidatura do Lula em 2018. O chefe do maior escândalo de corrupção da história do país, que pagou propina para praticamente todos os partidos políticos, está sendo protegido por caciques em nome do Brasil, em nome de uma suposta estabilidade política. Não é isso que a população quer. A população quer quadros novos, quer nomes novos, quer gente que esteja de fora de toda essa sujeira. A gente já se cansou. É por isso que a gente se manifestou. É por isso que a gente se manifesta a favor da Operação Lava Jato. Para impedir que esse tipo de acordão aconteça e que os velhos nomes continuem vencendo as eleições como sempre venceram. Mas aí eles finalizam ainda com chave de ouro, né? A tese de quem está à frente das negociações é que não há tempo para uma condenação em segunda instância do petista até 2018, o que o deixaria inelegível. E caso exista, garantem, haveria recursos em instâncias superiores. No Congresso, parlamentares repetem que é preciso separar o joio do trigo e salvar a política. Eles não estão querendo salvar a política, eles estão querendo salvar os políticos corruptos. Ninguém do MBL que está protestando a favor da Lava Jato está protestando contra a política. A política é a única saída civilizada, a única saída democrática. A gente não quer fechar o Congresso, a gente não quer acabar com a política. A gente quer acabar com essa velha política que existe hoje, de propina, de corrupção, de caciquismo. É com isso que a gente quer acabar. E não pensem, Temer, Lula e FHC, que vocês vão conseguir fazer um grande acordão, paralisar a Operação Lava Jato, lançar o Lula em 2018 e a população vai ficar calada. Faltou combinar com os russos, né? Os principais atores desse processo político de mudança que a gente está vivendo hoje é a população que se manifestou, que derrubou o presidente da república e que manteve a Operação Lava Jato viva. Então, não pensem os senhores que vai ter um acordão para acabar tudo em pizza. Não, a população não vai aceitar isso, vocês não vão ficar se elegendo e se reelegendo, não tem acordão com o povo. Se vocês querem se unir, se vocês querem fazer um acordo, então se abracem e afundem juntos.